Salve, salve galera, beleza? Aqui quem fala é o Felipe e sejam todos muito bem-vindos ao canal Origin Ports. Aqui falamos sobre hardware, periféricos, dicas, unboxing e muito mais. Então, se você já gostar do tipo de conteúdo, peço que se inscreva no canal, ative o sino para receber notificações de novos vídeos, deixe seu like, é muito importante para o nosso crescimento, para a divulgação do nosso canal. Deixando de enrolação, vamos partir para o que interessa. No vídeo de hoje, galera, eu vou apresentar para vocês uma atualização que eu vou estar fazendo no meu tecladinho da Redragon. De vez em quando ele acontece de dar falha no clique e duplo clique em alguns switches, e eu acabei comprando esses switches da Aco no site da Terabyte, pois incrivelmente, acreditem se quiser, está até mais barato do que no próprio AliExpress. Vou estar deixando o link, tá, desses switches aqui. Também tem de outros modelos lá no próprio site da Terabyte, de vez em quando eles colocam promoções muito boas. Vamos lá fazer a nossa atualização? Não. Você já ouviu falar de Origin Ports indica ofertas do Telegram? Lá, postamos diariamente ofertas do AliExpress, Shopee China e Brasil e de lojas brasileiras também. Então não perca tempo e nem dinheiro. Venha economizar também? Links na descrição. Então galera, eu já tirei todos as keycaps e os switches e agora vamos estar fazendo o processo de colocar os novos switches no teclado, tá? Também acabei fazendo uma limpeza superficial nele, fiz em off, não precisava mostrar, mas enfim, todo o tap mode, phone mode, isso eu já tinha feito antes, só não fiz o lube dos estabilizadores, tá? Deixei como estava sempre.
Então galera, o que dizer sobre esse switch da Ako? É um switch de muita qualidade, cara. Realmente você percebe a diferença ao trocar os switches que vem com o próprio teclado, que seria da Altemo, né? Só que remarcado pela Redragon. Acredito eu que seja Altemo. Tem muita aparência com os switches da Altemo. Mas no caso do switch Ako é maravilhoso, cara. Sinceramente é um dos melhores switches, apesar de eu só ter utilizado switches Altemo e ter testado também um switch óptico na casa de um amigo meu, de um teclado da Motospeed. Mas enfim, esse switch realmente dá uma grande diferença. Jogando é muito bom, porque ele é leve, a sensação tátil dele, mas ao mesmo tempo você precisa de um pouquinho de força para poder estar apertando ele. Não é, digamos que um switch black, né? Mas ele sim precisa de um pouco mais de força de acionamento. Ou seja, você não vai sem querer esbarrar em um espaço e ele pular do nada sem querer, tá? Então isso eu gostei muito. E realmente vale a pena fazer a substituição dos switches caso você tenha um problema com seus switches da Redragon, tá? Então é isso, galera. Muito obrigado a quem assistiu até aqui. Peço que vocês deixem o seu like, compartilhem o vídeo se possível, ative o sino, inscreva-se no canal e é isso. Valeu, falou!